Olha lá, ó. Macaco tentando abrir o nosso negócio. Macaco tentando abrir minha caixa, ó. E mete o dente, mete a unha. Dá conta não. Rapaz, o engenheiro fui eu, meu chegar. Fui eu que botei aí. Tenta tirar agora, jogar. Meus primos tentando pegar as comidas lá, ó. Olha lá, meus primos tentando pegar minha. Vão destruir minha caixa. Ah, foi embora.